Alegreto! Poxa, coisa boa, hein? Música é fantástico, não é? É uma grande honra para mim estar sentado aqui com você, fazendo música e depois ter ensaiado também, né, para tocar amanhã, né? É maravilhoso, primeira vez, né, que a gente vai fazer uma coisa de fato, assim. sim, né? De fato, sim. Sempre de brincadeira, mas. Poxa, então, eu nasci na mesma cidade que você e tenho orgulho de ter conhecido teu pai e ter aprendido com ele, né? Feito música. Queria que você contasse um pouco da tua história, quer dizer, como começou tudo, onde veio toda essa coisa do violão, da música, assim por diante. Ah, é muito ligado à figura dele, sem dúvida, né? Meu pai era um apaixonado por música, acima de tudo, e sempre viveu atrás da música, pela música, né? Tudo que ele fez sempre foi muito, muito focado nisso, né? Nesse sentimento, né? De arte, e nos criou dessa forma. Exatamente, tive uma criação totalmente musical, o que ele podia dar de informação, o que ele podia ensinar. E o que ele podia compartilhar, né? Nada mais bonito que você poder estar junto com teu pai num momento de prazer e de troca, que é a música, que é uma outra linguagem, que pelo menos dentro da música popular é uma linguagem do olho, né? Da conversa do olho e tal. Então meu pai, desde muito criança, ele fez questão de me abrir essa janela, né? Tipo, me ensinou coisas básicas no violão, no início. E quando ele tocava comigo, ele fazia uma canção que eu acompanhava ele me olhava no olho e a gente curtia junto isso, de uma maneira muito, como uma brincadeira, como criança, né? Eu me lembro de um comentário do Paulo Moura, né, que ele fala que quando um músico se olha tocando, não tem idade. Aquilo está além de qualquer outra. Está além dessas referências normais de tempo que a gente tem, né? A música nos transporta um universo muito mais profundo, né? De uma cumplicidade muito pessoal de cada um, mas muito unida naquele momento de fazer música. Então, meu pai me ensinou isso desde muito criança. Tudo que ele fez pela música também, quanta gente ele formou, pelo amor que ele sempre teve a isso, né? Então, é uma coisa que até hoje me faz um bem assim tremendo, essa atitude que ele teve perante E quando foi esse isso? tipo de Que arte. idade Isso você tinha? desde criança, 4 anos, 5 anos. Começou a tocar violão com 4? Não, eu comecei a tocar violão um pouco mais tarde. Eu comecei cantando, né? Que é o primeiro instrumento natural de todos nós, eu acho, de alguma forma, né? A voz quando você consegue se expressar da forma mais pura, né? É quando você fala, até por isso, né? Por esse costume da oratória e tal, a canção, a música, a melodia, de uma forma geral, ela te desperta isso. E eu comecei cantando.
canções regionais do sul do Brasil e músicas também argentinas, enfim, o que nos cercava ali. Meu pai era E muito já existiam apaixonado os por isso, fronteiriços. O teu pai já há já tinha. bastante tempo. Meu pai tinha um grupo, né, Mas quando chamado. você nasceu, já tinha ensaio em casa e todo mundo Isso era o trabalho da casa, era o que movia a casa, era isso, né? Era tocar baile, né? Que o pessoal tocava baile nos interiores. A minha família é lá de Passo Fundo, mas eu com 4 anos já me mudei para Porto Alegre. Eles, a velha história do Brasil, do interior se mudando para a capital atrás de novas oportunidades e tal. E eu me criei nessa loucura, né? Meu pai viajando 2, 3 meses no Mato Grosso, tocando baile. Os músicos, toda aquela aquele convívio tão agradável que era estar junto em volta da cozinha, tocando e música, de uma maneira natural, né? Nada forçado, nada estudado, nada pensado, nada programado. Tudo era como se estivesse batendo um papo, jogando uma bola. Eu muitas vezes me lembro de deixar uma partida de futebol na rua com a gurizada para poder voltar e cantar com meu pai, tocar violão. Para mim aquilo, e até uma hoje, diversão, é uma diversão, né? É o só em português, né, que não é, né, mas em inglês, em francês, né, jouer, né, play, é brincar, é você estar tá junto com as pessoas, integrado, né? Então isso me foi passado assim a princípio. Com o violão, assim. O violão, eu tinha a figura do meu pai, que tocava muito bem violão, estudava violão, tinha um respeito pela guitarra, né, pela escola da guitarra clássica, do Targa, dessa tradição toda que existe em volta desse instrumento. E muito novinho, eu adorava ver ele tocar. E eu tinha um violãozinho que um amigo do meu pai me deu, que eu tinha uns 5, 6 anos de idade. E ele me deu um instrumento pequenininho, um violão menor. E eu aprendi alguns acordes e comecei
improvisar algumas canções vendo desenhos animados da Disney, enfim, eu tirava o volume e improvisava umas canções pequenas assim. E a paixão mesmo pelo violão, quando me despertou a coisa de virar um, né, a intenção de virar um violonista para valer e tal, chegou a partir da influência de um argentino chamado Lúcio Ianel, que era muito amigo do meu pai. Que quando eu vi esse cara tocar numa casa noturna em Porto Alegre, eu tinha 7 anos. Imagina, eu cantava nessa casa noturna com a minha família, né? Eles faziam sete cedo, até das 7 às 9 da noite. Depois tinham outros músicos que tocavam na casa. E uma noite eu tive a chance de ver o Lúcio tocar. E quando eu entrei nessa casa, eu vejo a casa em pleno, total silêncio. Esse cara debruçado em cima desse instrumento. E eu vi as pessoas começarem a chorar com aquilo, abrir a boca e, não sei, comungar com ele daquele momento, né? E quando eu me deparo com essa cena, eu não tive dúvida, né? Falei, meu Deus do céu, um dia eu quero brincar disso. Thank you.
Olha que a noite já vem, olha que o tempo fechou, olha que a estrada tá vindo no cavalo baio, sarassarará. Olha que a noite já vem, olha que o tempo fechou, olha que a estrada tá vindo no cavalo baio, sarassarará. Aquela estrada distante, onde não mora ninguém, ouço o barulho dos cascos do cavalo baio, sarassarará. Olha que a noite já vem, olha que o tempo fechou, olha que a estrada tá vindo no cavalo baio, sarassarará. Olha que a noite já vem, olha que o tempo fechou, olha que a estrada tá vindo no cavalo baio, sarassarará. Aquela estrada distante, onde não mora ninguém, ouço o barulho dos cascos do cavalo baio. Na banda com teu pai, né? Também. Isso, você tocou, você só cantava na banda ou você tocou violão? Não, também? Comecei a tocar guitarra elétrica, né? Ah, legal. Música popular não tem essa, né? A gente faz o que tem que fazer e eu adorava na época. Era você chegou a tocar rock and roll? Muito pouco. Eu não tive muito essa influência. Mas era a música gaúcha mesmo? Era mais a música gaúcha, a música folclórica argentina, né? Ah, era mais uma coisa mais. Música mais de velho, mais de coroa. Mas eu passei por muitos caminhos dentro dessa vida toda de música popular, né? E comecei meio que sozinho, depois das primeiras dicas do meu pai, a criar mais ou menos uma maneira minha de tocar, de sentir as coisas, mas de uma maneira muito natural, assim. Então, sempre tive até a oportunidade de estudar fora, com um uruguaio muito famoso, muito requisitado, que se chamava Abel Carlevaro. Um cara que deixou uma escola de violão até hoje muito importante. Mas decidi continuar nessa, mesmo que não bem acabada a escola, mas pela escola da intuição, né? E meu pai muito ligado sempre às questões indígenas, guaraníticas, era uma figura sempre muito ligada ao folclore do sul do país, de uma maneira geral, né? Batizou o nosso Du de Du Pura Rei. Du Pura Rei é dois cantos em Guarani. Pura Rei é canto, né? A gente gravou na época, a gente já fazia. Agora virou um escândalo a pirataria, mas a gente fazia isso em casa. Fazia shows em bares, em tudo, e fazia fitas na época, fita cassete independente, né, em casa. Tinha máquina, a gente fazia tudo. Cortava, fotolita, era muito engraçado. Pegava, assim, tipo assim, um curso para você ser artista, né? Para sempre, né? Pegava aquela fitinha, botava numa sacola, ia para um bar dar uma canja e depois saía vender as fitinhas e tal. Aí eu comecei a viajar com ele. Ele teve algumas propostas de ir para o Nordeste do Brasil e fizemos uma viagem assim do Rio Grande até Maceió, Natal, de ônibus. Que maravilha. E ele, quando começou a viagem, ele se deu conta que era uma oportunidade única dele estar com o filho dele. Eu me lembro que na época eu estudava, tinha um colégio regular e tal. Em cada lugar que eu passava, eu visitava uma professora particular para ver como é que estavam as lições, não sei o quê. A gente ia dando um jeito de fazer aquilo e, ao mesmo tempo, viajando pelo Brasil. E a cada estado que passava, ele me explicava cada cultura de cada lugar. Só eu e ele, quer dizer. Foi um momento assim único, né? Eu acho que para um pai e para um filho poder fazer isso um dia na vida, de ver tanta coisa, né, na estrada, as dificuldades da estrada, de todas as formas, né, de você parar num lugar, às vezes a gente, como um músico andante, assim, parava na frente do restaurante. Esse aqui não tem muito o nosso perfil, mas aquele outro ali tem mais a nossa cara. Vamos chegar ali e vamos falar com o cara do bar: olha, boa noite, meu nome é fulano de tal, estou fazendo uma viagem com meu filho, a gente toca e canta, vocês não querem de repente uma apresentação musical aqui, a gente pode cantar um pouco, a gente negocia algum cover artístico, alguma coisa que seja. Ele tinha feito um estoque de LPs na época, para a gente vender nos bares, então eu saía a vender os discos nas mesas, depois da apresentação. Uma aula de vida, né? Assim, junto com ele, me lembro, a gente
o início da viagem cruzando aqui por Laguna, a gente dormiu um dia numa estrada perto de uma praia linda assim, dormimos por ali. No outro dia, quando o céu amanhece assim, tá aquela praia linda, né? E eu vejo aquele amanhecer lindo assim, e me sinto um cidadão do mundo assim, dentro daquele ônibus. Meu pai escrevendo música, fazendo arranjo para orquestra de metais e sempre me falando dos fundamentos da música, que era importante você andar pelo caminho direito da coisa, né? Porque isso é fundamental, né, para uma carreira saudável e digna, né, de músico. Então, foi um cara que parece que estava previsto que a vida dele ia ser um pouco curta, que ele morreu e tinha 17 anos. Então, tudo que a gente passou juntos foi Intenso. intenso e fundamental para a minha vida até hoje, né? Deu a luz assim agora, olha o seguinte, eu vou pro Rio de Janeiro. Foi num festival da Califórnia da Canção. Eu tinha 15 anos. O Lúcio teve um problema, não me lembro, um problema de data, uma coisa assim, não era nada grave, mas ele não podia tocar uma música que era uma música concorrente no, na Califórnia da Canção, e me chamaram para substituir ele. Já fiquei super honrado, né? Era com cantor, era um violão e voz só, uma milonga do Mauro Moraes, o compositor gaúcho. E o Mauro me chamou para tocar essa música. E eu fui tocar na Califórnia e tive a felicidade de ganhar melhor instrumentista. Imagina, com 15 anos, foi uma coisa, um acontecimento assim. Meu pai era vivo ainda na época. Nessa noite aparece um cara muito engraçado, um cara chamado Pelão, que é um produtor musical de São Paulo muito importante, gravou muita gente, um personagem da vida boêmia e da produção musical de São Paulo. E veio me abraçar depois que eu ganhei aquele prêmio, assim, chorando e tal. E falou: olha, há pouco mais de um ano a gente perdeu um cara chamado Rafael Rabelo. E você me lembra ele, não sei por quê e tal. E eu vim te trazer o último disco que ele gravou, que eu produzi, eu vim trazer para você ouvir esse CD. Que era um CD do Rafael tocando Dilermando Reis, relendo Dilermando Reis, um CD muito bonito. Quando eu ouvi aquele violão daquele cara, eu tinha 15 anos. Eu falei: meu Deus, está aqui o meu novo Lúcio, né? Tipo assim, eu vou ter que
Eu vou ter que tocar essa música, eu vou ter que pesquisar isso aqui, porque eu me sinto, eu me encaixo dentro dessa música. E aí que entrou o violão de Né? sete na Aí, tua vida. entrou violão, primeiro violão de seis, né? Que era uma gravação de violão de seis, mas por aí foi, comecei a escutar as coisas do Rafael e o violão de sete já entrou de cara, assim, batendo a porta, e eu fiquei louco com aquilo, né? Até que 2 anos depois de muito trabalho, tinha um festival em São Paulo chamado Chorando Alto, muito importante no Sesc Pompeia, que o Elton Altman, que é um produtor muito importante lá de São Paulo, nos chamou, os gaúchos, chamou o Borges, o Plauto Cruz e o cara da nova geração, que no caso era eu, para representar o sul do Brasil. E aí eu fui junto com esse pessoal, e isso mudou minha vida de uma maneira total, né? Com 17 anos eu fui para São Paulo para tocar nesse lugar, era no Sesc Pompeia, o palco, um dos palcos mais charmosos assim do Sesc de São Paulo. E nessa noite estava o Egberto, estava o Elidelmiro, enfim, o Hamilton de Holanda eu conheci lá, que é meu parceiro até hoje. Mudou minha vida essa noite, né? Essa noite eu toquei, depois fui para um bar com Época de Ouro, com o Dino Sete Cordas, a gente foi tomar um chopp, e começou a rolar uma roda de viola aí, né? Naturalmente, como sempre acontece dentro da cultura da música popular, e aparece um cara e coloca um violão de sete cordas no meu colo, e eu nunca mais larguei. Um cara chamado Mário Eugênio, um grande violonista de São Paulo, aparece com um violão de sete cordas. Quando eu toco e tem essa sétima corda aqui, falei, meu Deus, nunca mais, né? E aí eu convenci o cara nessa noite, falei, meu Deus, cara, eu não tenho grana agora, mas eu vou te comprar esse violão de alguma maneira. O cara falou, que bom, tô querendo vender. Ótimo. Bora, seu Alegre! Com 17 anos, eu fui para São Paulo, voltei para o Rio Grande do Sul e o Borghetti me chamou depois para fazer um show com ele, o Renato Borghetti. São José dos Campos, era o Renato Borghetti e o Oswaldinho do acordeon. E eu fui acompanhando o Borghetti. Ali eu conheci um pessoal que na época tinha um projeto chamado Brasil Musical, que era um projeto espetacular, que revolucionou um pouco a história da música instrumental no Brasil, né? E ali eu conheci pessoas que estão comigo até hoje, né? A Maria Célia me escreveu num concurso do Prêmio Visa, na época era um prêmio patrocinado pelo cartão Visa, né? E que dava uma premiação legal em dinheiro e dava uma produção de um CD. Tudo direito, como tem que ser feito e tal. E ali começou minha carreira. Quando eu consegui ganhar o Prêmio Visa, o Brasil também estava numa fase de, eu acho que de retomada de sentimento nacional, assim, de alguma maneira, né? Das tradições todas, né? Que quando aconteceu essa coisa do prêmio, as mídias todas me deram muito, muito cartaz, assim, muita coisa de jornal, de televisão, fiz muito programa de TV, os mais importantes da época e tal, e aí a minha carreira realmente ela pegou.
Do Rio trouxe para você dentro da tua música?
Muita coisa, eu aprendo muito até hoje, né? Imagina. A gente que é músico popular, essa coisa de você tocar violão e querer tocar choro e querer não sei, nada como estar perto de quem nasceu nisso, né? É como querer tocar chamamé ou tocar tango, né? Você tem que ir lá em Buenos Aires tomar um vinho, comer uma carne e olhar para a mão do cara que nasceu naquele centro, naquele meio, daquele convívio, né? Porque não se trata de técnica nem, né, de preparo, né? Se trata de sabor, né? E sabor a gente só aprende da maneira mais natural possível, né? Então eu fui pro Rio atrás disso, né? E tô lá até hoje tentando, não é fácil. Cara que para mim foi assim, foi uma diferença que fez da minha vida muito grande, da maneira de fazer música, foi o Dominguinhos, né? Pela generosidade dele, pela maneira que ele vê a música, a figura simples que ele é, o que ele representa, isso ele também não lida com uma importância muito grande. Ele é um músico, né, de uma maneira tão natural assim, uma pessoa um grau de refinamento tão único, né? O cara que tem uma porta com a música muito direta, assim, quando ele abre aquele fole, vem assim tudo natural. Thank you.
Sua esposa é violinista também, né? Vocês tocam juntos também, assim, em casa? Tocamos, eu aprendo muito com ela, né? Ela vem de uma formação completamente diferente da minha, né? Que é a formação do estudar, estudar, estudar sozinho, a leitura da música. E a gente se complementa muito nisso, né? Ela faz estudos sobre as diferenças das escolas. Ela defendeu um mestrado falando exatamente disso, o que parece ser positivo, o que parece não ser positivo dentro dessas formações, porque tem lacunas enormes, né? Na nossa lacuna popular, é a coisa do acabamento, da execução, da postura, às vezes, da sonoridade, coisas de detalhes que a gente acaba não consegue agarrar, porque como não tem uma formação muito didática, ao mesmo tempo, eles morrem, de ciúmes da gente de não poder tocar natural, tem aquele compromisso e tal. Então, escutar ela tocando, escutar ela estudando e programando as coisas todas, para mim é uma escola danada, né? Uma outra maneira de ver. A gente se complementa nisso e discute isso. E ao final a gente chega numa conclusão legal que o ideal seria a mescla dessas duas. Thank you.
Thank you.